Fala aí, eu sou o Luiz Otávio. Eu sou a Ana Cláudia, nós somos os dois faladores. E o tema de hoje é assédio. Se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo, não deixe de se inscrever e clicar no sininho para receber as notificações, que toda semana sai pelo menos um vídeo novo aqui no canal. E se você já é inscrito, seja bem-vindo também, não deixe de clicar aí no joinha para curtir o vídeo ou descurtir o vídeo e escreve lá nos comentários o que, que você acha, se você vai concordar com o que a gente falou ou não. Isso aí. E aí? Bom, essa semana a gente teve uma situação que eu acho que há muito tempo eu queria falar sobre isso. É, até porque sempre surge uma situação dessa, né? E eu resolvi agora falar sobre esse assunto. Enfim, que é sobre o assédio e importunação sexual que muitas mulheres sofrem, né? Uhum. Na verdade, é um reflexo do machismo que existe estrutural na nossa sociedade. E por que o machismo é estrutural? Como também o racismo é estrutural? Porque ele está tão enraizado na nossa cultura, na nossa forma de ser, de agir, na nossa linguagem, no nosso inconsciente coletivo, de tal forma que é difícil a gente escapar desse tipo de pensamento, seja você homem ou mulher. E é muito difícil, você tem que tá muito conscientizado, muito alerta, exatamente para que você não venha a exatamente confundir um comportamento que seria meramente carinhoso de um assédio ou de uma importunação sexual. E até onde, né, a nossa cultura, que é tão carinhosa, tão amistosa, tão ligada a essa questão do carinho, do corpo, né, do toque, e até onde isso é um incômodo para a mulher, enfim, até onde se poderia elogiar. Muita gente às vezes reclama, né, de que, ah, então não pode mais cantar a mulher, não pode mais elogiar a mulher, porque agora tudo é assédio. Não, não é nada, não é exatamente assim. Mas, na verdade, exatamente porque fica banalizado e comum, a gente acaba convivendo de forma naturalizada com esse assédio, com essa importunação, de tal modo que as pessoas acharam que era normal. Inclusive as próprias mulheres e os homens, eles passam a ter ao longo dos anos, né, do século, na sociedade, um comportamento que é um comportamento negativo em relação à mulher, que incomoda e que é desconfortável. Mas que exatamente, até por uma estrutura de colonização que a gente teve, onde a gente já teve, inclusive, pesquisas que mostram que 70% da nossa população, ela tem DNA feminino negro e DNA masculino branco, exatamente da demonstração, não da miscigenação que aconteceu de forma feliz, amorosa, ao contrário, mas na forma, infelizmente, da miscigenação que veio através do estupro que acontecia com a mulher escrava. Isso acaba que se mantém na sociedade, nessa licença que muitas pessoas sentem com relação ao corpo feminino. Eu costumo até às vezes dizer que às vezes parece que o corpo feminino não é só nosso. Ele pertence ao filho, pertence ao marido, pertence ao pai, pertence à mãe, pertence à família, pertence à sociedade. E parece que por último lugar pertence a gente a falar sobre o que vai fazer, como vai vestir, como vai despir, como vai enfeitar o seu próprio corpo, né? Quer falar alguma coisa? Eu tava pensando no que você tava falando. Eu vou falar pouco nesse vídeo, eu acho que você pode falar bem mais do que eu sobre o tema. Mas eu tava pensando justamente no que você falou, assim, de como a coisa é estrutural. E assim, né, a gente tá falando sobre esse tema essa semana justamente por causa do deputado lá, que eu esqueci o nome do bacana. Aí deixa eu pegar aqui o nome dele pra gente. É importante guardar esses nomes. Eu sei que é o nome da deputada é Isa Cunha. E agora do deputado, eu acho que é Eduardo, alguma coisa, mas deixa eu achar aqui melhor. Ali na frente de todo mundo, e sabendo que a sessão... E aí tem uma coisa que eu não consegui entender, que o presidente da Câmara de Deputados disse que não ia liberar a imagem, mas tem um vídeo, né, mostrando que ele chega e coloca a mão na direção do seio dela, né, na lateral do seio dela. Essa imagem apareceu, a gente chegou a ver. Fernando Cury, isso mesmo, do Cidadania. Parece que ele foi até expulso do partido já. Ele foi afastado das funções administrativas e de presidências, de comissões, mas não foi afastado do partido ainda não. Eu tinha a impressão de ter lido que o partido tinha afastado ele. Só dos cargos de direção que ele participava dentro do partido. Até a apuração final. Está suspenso até a apuração final. E assim, pô... Assim, na frente de todo mundo, e o cara simplesmente chega lá... É o nome do partido que era Cidadania.
né? E o cara não tem um comportamento cidadão. Porque, de novo, tão estrutural e tão naturalizado esse abuso que a mulher sofre constantemente, que ele sente no direito de... A mulher, por exemplo, você vê nitidamente que ela está ali resolvendo um problema com o presidente da sessão ali na Câmara Legislativa de São Paulo. Então ela está ali discutindo com o cara, falando ali, desenrolando algum assunto. Vem um cara assim, do nada, que não faz parte do assunto... E pelo visto não tem a menor intimidade com ela e a abraça. Esse simples abraço já é inoportuno, já é uma espécie, uma forma de abuso e que demonstra por que não é um carinho normal. Porque, primeiro, que o local de trabalho é um local de afeto, nem de carinho, não é um espaço disso. Ela está ali para representar as pessoas que votaram nela, principalmente as mulheres. Ela é uma deputada ativista, né, ligada ao PSOL, ligada aos direitos femininos. Ela está ali trabalhando e vem uma pessoa do nada, sem a menor licença dela, até porque ela está de costas para a situação, e a abraça. E, inclusive, assim, o tipo de abraço que ele faz é um abraço muito íntimo. Ele não só toca no ombro dela, não. Ele vem segurando... Na altura do seio dela, entre o seio e a cintura, chega a tocar no seio dela, né? Ele tenta abraçá-la novamente, ela afasta ele. Ele, na verdade, você vê, ele não entende bem a situação, ele se faz idiota, mas acho que ele realmente não entende, porque, de novo, ele está tão acostumado a ter esse comportamento licencioso com as mulheres, e que, exatamente por causa da posição hierárquica que ele ocupa na sociedade, afinal, ele é um deputado, ele não deve estar acostumado a ser contrariado, a ser chamado a atenção sobre esse comportamento. Ele tenta abraçá-la de novo. E muitas vezes, como talvez até algumas mulheres já até viveram e quiseram reclamar, mas não tinham provas, não tinham testemunhas. A outra testemunha era uma mulher. E agora, como foi gravado, como foi filmado, acaba se materializando e provando uma situação que inúmeras mulheres vivem no seu ambiente de trabalho, na sua vida, e não tem como provar. Mas a questão, inclusive, o crime de importunação sexual, ele vai surgir em setembro de 2018, depois de um grande número de mulheres que começam a filmar importunação sexual nos ônibus. E como o tipo de estupro tinha... Olha como a coisa é. Em 2015, o tipo do estupro, ele foi ampliado para englobar homens. Porque antigamente o estupro, ele era apenas a penetração sexual. Tinha que haver penetração de pênis em vagina. E aí isso era o sexo, né? A cópula, a conjunção carnal que tinha que haver para configurar o crime de estupro. E aí o estupro era mediante violência ou grave ameaça, né, a você a obrigar uma mulher, sem o seu consentimento, claro, ou sendo impossível o seu consentimento, à conjunção carnal. Só que era um crime que simplesmente só mulheres podiam ser vítimas. Mais tarde, então, se começou a discutir uma série de questões e se ampliou agora para qualquer pessoa. Hoje, qualquer pessoa pode ser estuprada, seja homem, seja mulher, seja transexual, seja o que for. É pessoa, pode ser estuprada. E aí também se ampliou... Pode ser no sentido de que a lei entende que é o estupro, isso, né? Só para deixar claro. Não é que ninguém deve ser estuprado. Liberou. Na verdade, é que o tipo hoje abrange qualquer pessoa, qualquer vítima. Antes era só a vítima mulher. O homem, ele ficava no crime que era de menor potencial, inclusive, que era os atos libidinosos. E isso era uma coisa que era meio incongruente. E aí se igualou isso, que eu achei até muito positivo. Mas também se tirou a questão apenas da conjunção carnal. E tornou o crime de estupro um crime de tipo muito aberto, que possibilitando inúmeras situações em que qualquer ato libidinoso em que se utilizasse violência ou grave ameaça, ou a mulher ou o homem não pudesse consentir, se fosse estupro. E aí você abriu uma possibilidade enorme. E exatamente por causa disso, as mulheres começaram a gravar e começaram muitas pessoas a dizer que o que estava acontecendo nos ônibus também era estupro. E aí você abriu uma situação absurda que algumas pesquisas demonstram que a maior parte das mulheres adultas que andam, né, no transporte público já sofreram esse tipo de assédio mais de uma vez. Então você teria uma população em que praticamente a maioria já foi vítima de estupro, que seria uma sociedade extremamente violenta e difícil de admitir. Aí criou-se o quê? O tipo de importunação. E aí exatamente para que não se enquadrasse aonde? No estupro. E a importunação acaba sendo um crime que não, aí não tem essa força negativa da palavra estupro e tem uma pena menor, né? E que vai ser exatamente esse ato libidinoso do se esfregar, de passar a mão, de beijar, de agarrar, de ejacular sobre uma pessoa, né? Pode ser homem ou mulher,
pode ser criança, infelizmente qualquer pessoa, e sem consentimento dela. E aí criou-se essa questão da importunação. E o assédio é o crime que, de alguma forma, existe uma hierarquia entre essas pessoas. Seja essa uma hierarquia numa questão religiosa, né, ou numa questão de uma escola, ou num trabalho, né, onde o seu chefe, um superior, um líder de um grupo, de alguma forma se utilizasse dessa posição hierarquicamente superior a você para que ganhasse algum tipo de favor sexual seu, te impondo, né, essa participação sexual. Mas não, que não chegaria a ser um estupro, nem importunação, nem o assédio são estupros, mas são atos ligados às questões sexuais. Então você vê que essa questão de poder, né, é altamente ligada à questão do estupro. Algumas estatísticas mostram, né, que mais de 70% da vítima de estupro ela tem menos de 13 anos. Algumas demonstram que, inclusive, 80% dos estupros acontecem por pessoas próximas à vítima, né? Familiares, amigos, pessoas próximas que você conhece. Desconhecidos acaba sendo um percentual menor. E que estupro acontece próximo ao domicílio da vítima. E, inclusive, tem uma exposição que eu aconselho vocês a assistirem. Ela é uma exposição virtual que você coloca no Google assim: o que a mulher estava vestindo quando foi estuprada? Exposição. Então, tem uma exposição que quase que é uma exposição de arte, não sei se a gente pode chamar isso de arte, mas que mostra as mulheres doaram as roupas que elas estavam usando na hora que foram estupradas, exatamente para mostrar que elas não estavam com nenhum tipo de roupa provocante, nenhum tipo de roupa. Então você vai ver desde fralda a moletom, pijama, calça jeans e camiseta. Eu não vi na exposição nenhum vestido que fosse mais decotado, transparente ou qualquer coisa nesse sentido. Então, essa perspectiva, né, do que aconteceu, eu acho que é muito importante trazer essas discussões exatamente para que a mulher ganhe voz. E eu acho que a internet e o celular que tem essa gravação trouxe muito essas possibilidades de você... Quantas crianças já gravaram, infelizmente, seus estupros, porque ninguém acreditava nelas? Quantas mulheres já gravaram? Quantas mulheres gravaram os seus assédios, as situações que viviam de constrangimento e só assim conseguiram ser ouvidas? Né? Infelizmente. Eu acho, assim, lamentável que tenha ocorrido, né? Mas acaba sendo importante todo mundo ter acesso à imagem, e vai ter gente que vai dizer que não é nada, paciência. Justamente por causa disso que você está falando, assim, de desmistificar, não é nem um mito, né? Mas é uma crendice que se foi aceita, que se foi colocada, de que é a mulher que estava fazendo alguma coisa, a mulher em algum momento mandou algum sinal, a mulher em algum momento falou algo, a mulher estava de costas debatendo com o presidente da sessão com a roupa que que o cargo exige, né? E o cara mesmo assim se sentiu no direito de ter uma aproximação mais afetuosa com ela. Quer queira, quer não, a gente há poucas semanas passou, a gente não passou, né, porque a gente não estava lá, mas a gente acompanhou a situação do Márcio Smelling com a Dani Calabresa e que várias outras pessoas depois colocaram que a situação era assim mesmo. O Márcio Smelling ainda teve uma postura de ameaçar, né, começou a compartilhar diálogos que ele teria tido com a Calabresa, que a Calabresa diz que ele é um excelente chefe, tentando de alguma maneira desmerecer as atitudes que ele teve. E aí o pessoal vai dizer o que agora? Né? A própria deputada, no dia seguinte, quando ela subiu lá no plenário, que ela queria autorização para poder abrir o vídeo, para que todo mundo pudesse ver, e o presidente da sessão não autorizou, ela fala que no dia seguinte ela chegou na Câmara e já tinham pessoas que tinham recebido e estavam vendo vídeos dela dançando funk numa determinada celebração, numa determinada festividade. E ela fala que pôde ouvir, pôde perceber comentários, que ela via que alguns comentários eram só brincadeira, realmente, de um brincando com ela, mas que tinham comentários já que tentavam de alguma maneira diminuí-la. Então, só porque a mulher tá acusando um cara de ter assediado ela, você já procura uma justificativa, vocês já procuram um subterfúgio, como se ela de alguma maneira tivesse autorizado
o cara fazer aquilo. E o fato de ser, de pegar um vídeo dela lançando funk, pô, vou pro outro extremo, porque o pessoal fala muito assim, ah, a roupa do funk é roupa curta. Pô, gente, balé é clássico, a roupa fica colada na bailarina, a roupa fica colada no bailarino. E aí ninguém vê isso como... sexual. Como algo sexual. Né? Tu consegue delinear a musculatura do cara, tu consegue delinear todo o físico, seja do homem, seja da mulher, não entendem isso como uma questão sexual. Mas aí o funk, o samba, mas ultimamente, mais precisamente o funk, né? Até o axé já passou por isso em dado momento. Ah não, se está dançando funk, de alguma maneira ela está autorizando, ela está permitindo que se tenha uma visão mais permissiva da imagem dela e do corpo dela. Isso tem uma coisa assim que é histórico, que acontece. Antigamente, em 1940, quando foi feito o Código Penal, existia um tipo de estupro, a designação de que a mulher, para ser estuprada, ela tinha que ser honesta. Então estava lá, constranger mulher honesta mediante violência ou grave ameaça, conjunção carnal. Então começou a se discutir, afinal de contas, quem é essa mulher honesta? É a mulher que não tem nome no SPC? É quem não está devendo nada a ninguém? É a mulher que nunca cometeu um crime? Que mulher é essa? E aí a mulher que, na verdade, não tivesse uma vida livre sexualmente. Porque a mulher que tivesse uma vida livre sexualmente não podia ser estuprada. Isso nos anos 40, né? Que já era um absurdo, inclusive. Mas como toda a questão do feminismo, da luta feminina pela igualdade, e das lutas femininas, exatamente para que se encontre, então, uma vida plena, com dignidade, com cidadania, que se fez, então, cair essa expressão de mulher honesta, e hoje não existe mais. Mas isso ficou estruturado nessa ideia de que uma mulher precisa ter uma... Né, a mulher de César não basta ser honesta. Ela precisa parecer ser honesta. Isso vem de Roma antiga. Então, a vítima, ela precisa ter uma conduta quase angelical para que ela realmente seja vítima de um monstro, quando, na verdade, é uma mulher e um homem. A gente não está falando de monstro, nem de anjo, nem de demônio, nem de anjo. Está falando de pessoas. E que, na verdade, você vê, por exemplo, no transporte público, quantas mulheres são vítimas de homens comuns que pagam seus impostos, trabalham, têm filhos, são casados, são ótimos cidadãos, vão para a igreja no final de semana, mas que estão ali se esfregando uma mulher no ônibus. Eu não sou ótimo cidadão. Não, mas assim, na questão externa do que está se olhando, você vai olhar assim e vai falar assim, nossa, pessoa incrível, maravilhosa, nunca imaginaria que tal pessoa faz isso, mas ele está sozinho lá no ônibus, ele está ali se esfregando e tendo satisfação sexual com a mulher. Infelizmente, isso é uma coisa que está tão estruturada que você vai começar a discutir essas coisas até na infância. Tem pessoas que são capazes de dizer que uma menina de 10 anos, mas tem que ver como é que era o corpo dela, né? Você tem que ver como é que é essa menina. Tem meninas de 10 anos hoje em dia chamando homem pra cama. Enfim, se tem, Jesus amado, existe alguma coisa muito doentia na nossa sociedade. Se isso tá acontecendo e você acha normal, e você acha que essa criança tá sabendo o que ela tá fazendo, o que ela tá exigindo, o que ela tá pedindo, você tá doente também. Que isso ainda absorve o cara de ter feito. Exatamente. E aí o pior de tudo é você tá usando situações pretéritas para analisar um fato. Então, por exemplo, vamos imaginar que o seu patrão não pagou o seu 13º salário. Isso é uma falta dentro do contrato trabalhista. E por causa disso, você fica chateado, você fica triste, você fica endividado. Mas na semana seguinte você vai trabalhar. E nem por isso você perdoou o seu patrão por ele não ter pago o seu 13º. Então o fato do seu comportamento no dia seguinte ter uma relativa normalidade, porque você precisa daquilo para viver, do seu trabalho, como por exemplo o caso da Dani Calabresa, ela trabalhava com o cara era chefe dela. É difícil você estabelecer até onde. Eles também tinham uma relativa amizade, um coleguismo profissional, enfim. Talvez até um carinho ela poderia sentir por ele, o que deixa tudo muito mais confuso e difícil para as pessoas que então estão vivendo de fora conseguir entender e aceitar que uma pessoa pode ter um amigo, um chefe, uma pessoa que você gosta, que você tem carinho, e ser vítima de um abuso ou de um assédio, de uma importunação sexual dessa mesma pessoa. É extremamente difícil, depois, no dia seguinte, como lidar, como resolver, como viver com isso, como conviver com essa situação. Como lidar com essa pessoa no dia seguinte. Eu tenho que trabalhar. Quantas pessoas já viveram isso com seu chefe, com quem quer que seja, e no dia seguinte estava mandando mensagem. Então, o que a gente vai fazer hoje? Vamos almoçar que horas?
tentando lidar na normalidade, tentando até fingir que não tivesse acontecido. Mas às vezes aquilo vai pesando tanto em você e outras situações vão acontecendo, que chega o ponto que você dá o grito de liberdade, fala, chega, dá o basta. Que eu acho que foi o que aconteceu ali com ela. Mas para algumas pessoas, o fato de que ela mandou uma mensagem no dia seguinte ou uma semana depois, do tipo, ah, oi, você é o melhor patrão do mundo, você tá absolvendo ele do que há duas semanas atrás ele se esfregou nela e tentou beijá-la. Ah, aquele, eu tenho um filme, eu esqueci o nome. Concorreu até o Oscar. É, no, o filme não, mas as atrizes, com a Charlize Theron, a Nicole Kidman e a Margot Robbie, que é sobre isso. Sim, era... Ai, caramba. Escândalo. É, que é sobre o meio de televisão, de reportagem, né? É, a gente depois escreve o nome aqui pra vocês. Procurei rapidinho. Você é mais rápido do que eu. É, e aí eu acho que é importante também assim, entender. Também tem um filme muito legal... Tem vários filmes muito legais sobre isso, e alguns documentários no Netflix sobre essa situação de assédio sexual, de abuso sexual, de até mesmo de estupro, que eu acho que podem ajudar algumas pessoas a entender. Eu acho que se você é mulher, você sabe muito bem do que eu tô falando, mas nem sempre é fácil, nem é simples para um homem estar entendendo, porque, de novo, não é a vivência dele. É, não é porque a gente... É o escândalo mesmo. É o escândalo o nome do filme. E eu acho que... vê se tem o nome do filme que eu chamo inacreditável no Netflix, que eu acho que o nome desse filme é inacreditável. Porque a situação que essa menina vive também é inacreditável. E ela é vítima de um abuso sexual. É, pode ser. Inacreditável. É inacreditável mesmo. E assim, assisto também uma outra coisa interessante. Eu acho que é importante também para os homens assistirem, verem, discutirem isso. Porque, de certa forma, é importante despertá-los, já que a gente está sendo educado e vivendo numa cultura, de novo, onde você tem um machismo estrutural. Então, essas questões de racismo, de homofobia, Racismo, de tudo isso, de machismo, tudo isso, como é estrutural a nossa sociedade, é importante que a gente, quando não está nesse lugar da minoria, você, às vezes, está buscando assistir, conversar, ouvir, exatamente para que você possa ter uma dimensão. É lógico que você nunca vai saber exatamente o que sente uma mulher. É, eu já vivi isso, por exemplo, eu era novinha, eu tinha 17 anos, indo para a faculdade, e eu estava no ônibus, sentada naquele banco alto, eu sempre gostei de ir num banco alto, porque eu gostava de ficar vendo tudo de cima. E um belo dia eu tô indo pra faculdade, senta um cara do meu lado e ele abre a calça jeans dele, coloca os objetos dele pra fora e ele começa a trabalhar ali no brinquedinho dele. E eu ali do lado dele, olhei aquilo, levei um choque. Eu acho que eu nunca tinha visto um pênis assim, tão de perto na minha vida, né, fora da minha família. Desculpa aí, mas eu tô vendo o jeito que você tá falando. Sim, e aí eu levei um choque. A sorte que na época tinha a moda daqueles palitos de cabelo, de fazer coque. E a primeira coisa que eu pensei, porque eu sou uma pessoa agressiva, né? Peguei o palito, enfiei na barriga dele e falei assim, peraí, deixa eu sair daqui agora. Porque meu medo não era só que ele ficasse ali obrando sem me tocar, mas o simples fato dele estar ali fazendo aquilo já era uma violência contra mim. Embora ele não estivesse me tocando. Eu fiquei muito chocada, muito nervosa. E aí ele olhou pra minha cara, tipo assim, não acredito que você tá aqui falando um negócio desse, tipo assim, você tá sendo desmancha prazer, você é ridícula. Como uma vez um cara passou a mão na minha bunda e falou que eu briguei com ele, falou que eu tinha que ser humilde. Tem que aprender a ser humilde. Né? Ele apertou, passou a mão na minha bunda, apertou e eu falei, que isso? E aí eu dei um tapa na mão dele, ele falou, você quer aprender a ser humilde? Começou a gritar comigo, sabe? Porque eu devia ter no mundo sentido o quê? Lisonjeada, opa! Entre todas as mulheres que estavam ali, escolheu a minha bunda pra passar a mão, muito obrigada, nossa, que luxo, né? E ele falou na minha cara que eu tinha que aprender, como uma vez eu era também novinha, eu tinha uns 13 anos de idade, e eu tava aqui no meu bairro, conversando com as minhas amigas, parecia um cara adulto, chegou na minha frente, pegou uma chave de carro e balançou aqui na minha frente, assim, falou, vamos? E eu não tava nem entendendo o que, eu nunca nem tinha nem beijado, o quê? Aonde, moço? Aí ele, não, vamos ali. Eu falei, aonde? Não vou lugar nenhum com você, você tá louco? Aí ele, você não tá vendo? Tem um carro, eu. E daí, embora eu fosse inocente, sabe? Mas eu nunca fui retardada, não. Mas, e assim, o cara, simplesmente porque ele acha que ele tem um carro, ele vai balançar a chave na cara de uma garota assim, ela vem correndo, uhul! Sabe? É lógico que às vezes você vê cenas, você vê mulheres que vão ficar encantadas com o carro. Enfim, mas isso são pessoas, né? Homens, mulheres, enfim, com
né, com as suas questões, com as suas limitações, com as suas experiências, mas não é por isso que você vai se comportar dessa forma ridícula e ser essa pessoa ridícula, né? Mas isso é uma coisa que todas as mulheres, inclusive, se você é mulher, tá aqui assistindo o nosso vídeo, conta aqui pra gente. Se você já passou alguma situação dessa, conta pra gente o que foi que você viveu. Porque é importante a gente botar pra fora e também contar como é absurdo, como é esdrúxulo, como é ridículo. E também para que os homens que estejam lendo isso não se, de repente, se identificarem e pensarem: caraca, eu já fiz isso, Você ou eu já pensei em passaram também fazer por algum isso. tipo de Ou se assédio. os homens também já passaram, já foram vítimas de alguma situação de assédio. Já foi vítima de algum assédio? Não. Não que eu lembre assim uma situação de assédio, não. Acho que se eu tivesse vindo, você Já lembrava. levei cantada. É. Mas aí é aquela situação, né? Foi uma cantada, a pessoa em nenhum momento ela passou do limite. Não lembro de ter. E aí, gente, outra coisa, que é importante, cantada não tá proibida, só que você tem que pensar em que ambiente você tá. Você tá no trabalho? E Você tá que na hora de cantada e trabalho? que é Que grosseria, né? cantada? E assim, eu acho que o elogio é muito legal, muito bacana, mas as mulheres não vivem pelo elogio, não. Acho que a mulher que tá precisando viver pelo elogio, ela tem que procurar um psicólogo, né? E aí tratar essa autoestima dela. Na medida que você, que a sua beleza, que o seu bem-estar, que você saber que você tá bonita, tá feia, o que for, depende do outro, não, do seu espelho, você tem que se tratar. Então, a gente precisa ter essa percepção de que local de trabalho é local de trabalho. Se você está numa consulta médica, se você está num momento de fragilidade, numa delegacia de polícia, você está num hospital, isso é um local de socorro, de auxílio, no lugar de cantada. Enfim, tem uma série de situações que a gente tem que começar a entender. Você está na noite, está numa festa, está num jantar, está num local, você pode, de repente, chegar, se aproximar e ver também o sinal do outro, gente, porque o corpo fala, né? Se você não tem esse mau call, tem vários vídeos que ensinam como é que os sinais corporais de que uma pessoa está te dando abertura para chegar nela, tá? Não precisa você fazer. Tem estudos científicos que demonstram como que sinais corporais um homem e uma mulher estão dando para dizer que estão a fim de você. E aí você vai na certa, você já não vai dar esses furos, fazer essas burrices. Mas não cai nesses cursinhos, também tem uns cursinhos dos caras ridículos que falam assim: ah, se você nunca pegou uma mulher na vida, vem cá que eu vou te ensinar. Coitado, ele também nunca deve ter pego também ninguém na vida. Mas eu digo assim, questões psicológicas, que eu tenho até uns livros que eu gosto muito de psicologia comportamental, que realmente o corpo fala, é uma linguagem corporal. Mas é melhor a gente parando por aqui, né? Porque a gente já tá entrando em outro tema já. Enfim, é outro tema. A gente fala sobre linguagem corporal. Quem tiver interessado nesse assunto, bota aqui. Fala aí, gente, linguagem corporal. Eu gosto, adoro, acho muito legal. E é isso, pessoal. Então, se você já viveu a situação, conta pra gente. Desculpa aqui, mas é que tá um calor desgraçado. Nós não temos. Na verdade, a gente tem ar-condicionado, a gente não pode ligar porque a luz tá proibitiva, né? E aí tem o ventilador aqui jogando meu vento pra, meu cabelo na cara. Mas vamos levando, é isso aí. Beijo. Deixe o seu like, seu dislike, compartilhe esse vídeo se você acha que tem alguma mensagem importante para compartilhar com alguém. Deixa aqui o seu comentário e a gente se vê no próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau. Valeu, até a próxima.